Tava nos meus planos fazer voo aqui não, mas. Mas valeu a pena. Muito, muito bacana o lugar aqui. Muito, muito bacana. Agora eu fiz a arte de subir. Agora eu tenho que descer também, né? Tem que fazer a arte de descer. Desliguei a moto para ver se eu. Estamos indo no mirante aqui, parece que é fácil o acesso. Vamos ver. Mirante do Kula, né? Acho que é assim que chama. É, Cruzeiro do Kula. Cruzeiro do Kula. Vamos ver do que se trata aqui. Esse. O que é isso aqui? Nada, só uma entrada da fazenda. Cruzeiro do Pulo. Ah, deve ser aquele que a gente vê aceso de noite, né? É, olha aí, ó. Aí pega essa estradinha e vai ali. É, isso mesmo. Um caminho ali que vai, sobe e tal, né? Uai, nem pode mais entrar aí. O Google tá indicando ali que tem um caminho, mas. Olha, ó, tudo cerca, não ultrapasse, propriedade particular. Não pode ir lá mais não. Sei lá por onde que subir. Não tem problema. Pelo menos estamos olhando esse outro lado aqui, né? Essa estradinha sai na cidade, deve sair, né? Olha as formações de pedra ali. Show! Isso aqui na exploração do diamante, né, pessoal? Mas isso aqui foi tudo revirado. Mas imagina centenas aí de garimpeiros, centenas e centenas, né? Talvez milhares, né? Nessa região toda procurando diamante. Eles não deixavam pedra sobre pedra, né? Imagina como que não foi afetada assim, né, a paisagem. Pois a própria natureza se reconstitui, né? Vegetação e tal, mas. Imagina a devastação que não foi nas cachoeiras, nas. Acho que é principalmente onde tem água, né? Que tem mais chance de encontrar diamante, eu acho. Não sei não. Saindo aqui do outro lado da cidade. Ah, ali desce, ó. Vamos descer por aqui, ó. Aqui
descer por aqui. Ah, aquele ali que é o cruzeiro iluminado que eu falei, ó. Naquele, ó, o cavalinho na beira da estrada. Isso é perigoso, você ficar aí, fiote. Mas isso não. Vamos dar um bisu ali. Esse que é aquele um iluminado que a gente vê ali da cidade à noite. Agora tá sujinho, né? Feinho. Deixa eu ver se que povo ali tá saindo ali. Se eu estiver saindo, eu ainda dá uma subidinha ali, acho que eles estão saindo. É, vou dar uma subidinha ali, eles estão descendo já. E aí, tudo bem? Tudo bem? Deixei o capacete na cabeça mesmo. Porque o microfone, né, e tal, já. Aqui pra onde eu viro, tá gravando, né? Vamos dar uma olhadinha aqui nesse. Esse cruzeiro. Uma fotinha, né? Chegando mais gente ali. Não tem problema. Só lance aqui rapidinho mesmo. Uma geral da cidade. Bastante lixo por aqui, que é uma pena, né? Bonita nessas pedras todas, né? Dá pra ir naquela ponta ali se quiser. Tem um caminho pra subir por ali, ó. Bem legal mesmo. Criatório de dengue ali. Fazer o quê, né? É natural, então pode. Natural, pode. Muito legal. Agora, o casalzinho tá esperando eu sair pra eles virem. Bora.
Boa tarde, boa tarde. Ah. Quero ver resgatar o cavalinho dele. Muito bem. Que bom. Bom, agora eu vou no hotel. Aí eu não sei se eu vou a pé ali para as atrações. Eu não sei como é que eu vou fazer perto, mas não sei. Vou ver, vou dar uma estudada. Acho que eu não vou a pé não, mas não sei. Será que eu não sei como é que eu faço? Todo dia tem que ir no hotel para deixar a bateria do drone recarregando, que tá. Torrei as duas. O celular também não carregou. Oh, meu Deus do céu, o celular tá problemático. Mesmo problema que deu ontem na estrada. Mesmo problema. Então, tá bom. Vamos lidando aí com os problemas conforme eles surgirem. Bom, agora de todo jeito eu tenho que ir lá no, na pousada. Enquanto isso, a gente tá fazendo nosso vídeo de Diamantino, né? Esses registros aqui vão ficar pro vídeo da cidade. Cachorrinho!
quietinho aqui que eu tô pensando o que eu vou fazer, pessoal. Que eu vou na pousada, mas eu tenho que pegar e tenho que sair. Aí não sei se eu vou de moto. Aí o celular também tá descarregando. Aí eu dependo do GPS, né, pra achar mais fácil as atrações. A gente pode ir perguntando também, né? Mas até esqueci como é que faz isso, de perguntar informação. Vocês viram aquela mulher atravessando a rua ali com um pacote assim de pano na mão? Vocês sabem o que é aquilo ali? É uma coisa que eu não via lá em São Paulo, não vejo São Paulo já há décadas e décadas e décadas. Via quando era criança. São as passadeiras de roupa. Depois que eu... É aqui que a gente pega? É. Depois que passou, que eu analisei a situação toda, o jeito que estava amarrado, né? Pessoas que trabalham assim para os outros, passando roupa, sabe? Tem uns que lavam e passam, né? Depois que tá passadinho e tudo, faz aquela trouxa ali, numa das próprias toalhas, de umas peças maiores, para levar pro freguês, né? Essa coisa que São Lourenço tinha, sumiu. Desde quando era criança eu não via mais, agora eu vi a moça ali com a trouxa dessa de roupas passadas indo entregar. Muito legal, né? Muito legal. É um costume antigo, bem antigo, né? Quem passa deve até levar em conta aí se tá compensando mesmo, né? Porque gasto de luz e tal, né? Mas que legal, que legal. Se lembrar na edição, eu até ponho de novo a imagem da moça carregando a uma espécie de trouxa assim da roupa. A roupa toda passadinha, dobradinha ali no pacote. E voltando. Passadeira. Nossa. Agora eu fui lá pra infância agora, viu? Porque. Uai, onde que é a pousada, meu Deus do céu? Descendo aqui, ó. Eu passei em frente à pousada e. Aqui. Não sei o que eu tô aprontando aqui não, que eu tô errando o caminho. O negócio da história da passadeira, eu me perdi aqui. Deixa eu fazer uma volta ali pra achar de novo. Eu tenho que subir aqui. É isso. Eu tenho que subir. Eu vou te falar, pessoal, essas pedras aqui, para andar devagar, na hora de parar no morro, é difícil, viu? Mas é difícil. Que vira aqui. Vira aqui. Vira aqui e. Eu não posso subir aqui, posso?
Aí aqui, nessa esquina. Agora eu passei em frente, passei direto, depois não achei. Aqui é bem na esquina aqui, ó. Me perdi aqui. Eu vou deixar a moto pra fora. Se eu resolver diferente, eu resolvo diferente. Aqui nessa pousadinha que estamos, pessoal. Pousada A Caiaca. Simplesinha, mas importante que é limpinha, silenciosa à noite, isso que importa pra mim.